fazer um convite para você que está aqui no canal do Antônio Marcos Pires. Que tal ouvir mais um Moral da História? Ouça! Era uma vez um mendigo já bem velhinho chamado Sebastião, que perambulava pelas ruas da cidade. Ao seu lado, Bastião tinha um fiel escudeiro, um vira-lata branco e preto que atendia pelo nome de Malhado. Bastião caminhava pelas ruas, mas não tinha uma casa nem um trabalho, e por isso Bastião dependia dos outros para viver. O mendigo não pedia nunca dinheiro. Ele só aceitava um pão, um pedaço de bolo, uma fruta, enfim, qualquer alimento. Os dias iam passando e Bastião sempre andando de um lado para o outro, tendo o cachorrinho Malhado ao seu lado. Quando suas roupas estavam imprestáveis, logo Bastião era socorrido por alguma alma caridosa. O mendigo era conhecido como um homem bom, mas que não tinha família. Alguns diziam que ele havia perdido a razão, os familiares, os amigos, enfim, Bastião havia perdido o juízo. Sebastião não bebia e estava sempre tranquilo, mesmo quando sentia fome e não conseguia nada para comer. Bastião sempre dizia que Deus lhe daria um pouco de comida na hora certa, e ele estava certo. Sempre na hora que precisava, alguém lhe estendia um prato de comida. E Bastião agradecia. Primeiro a Deus e depois àquela alma caridosa. Mas aquele mendigo tinha uma mania que chamava muito a atenção das pessoas que o conheciam. Tudo, mas tudo que Bastião ganhava, ele dividia em dois e dava sempre o primeiro pedaço para o Malhado. E só depois ele comia. Um desejo na vida? E Bastião respondeu: sim, eu tenho um grande desejo. Sabe qual é? Comer um cachorro quente daqueles que tem ali, ó, aquela lanchonete ali que fica na esquina. O homem, achando o desejo muito simples, perguntou: mas, ah, só isso, Sebastião? Só um cachorro quente? E Bastião, pensando um pouco, disse: é, no momento é só isso que eu desejo. O homem, surpreso com a simplicidade daquele mendigo, falou: muito bem, Sebastião. Eu vou satisfazer agora esse seu grande desejo. E assim ele o fez. Saiu, comprou um cachorro quente, mas quando voltou e o entregou ao mendigo, teve uma surpresa. Bastião agradeceu, deu um sorriso e em seguida
tirou a salsicha e deu para o malhado, comendo só o pão com o molho. O homem não entendeu aquele gesto, pois imaginava que a salsicha era o melhor pedaço. E ele perguntou: ué, ô Sebastião, mas tô entendendo, por que você deu para o malhado logo a salsicha? Era o melhor do cachorro quente? E Bastião, com a boca cheia, respondeu: Pera aí. É que para o melhor amigo, eu sempre dou o melhor pedaço. E assim, Bastião continuou ali, alegre e satisfeito, comendo seu pão e malhado, comendo a salsicha. O homem se despediu de Bastião, passou a mão na cabeça do cachorro e foi embora. Moral da história: como é bom ter amigos, não é mesmo? Aquelas pessoas especiais em quem podemos confiar. Mas por outro lado, também é muito bom ser amigo de alguém e ter a satisfação de ser reconhecido. E hoje, eu gostaria de fazer-lhe uma pergunta. Que parte você tem reservado para os seus amigos? Roberto Canazio! Então, gostou? Quer ouvir mais Moral da História? É só continuar aqui. Busque no canal do Antônio Marcos Pires. Até a próxima!